É, meu, Pichu, é isso mesmo que a gente vai fazer. A gente vai combinar os choques dos trovões logo na cara do meu tio. Vamos fritar os miolhos dele. Vai ser das horas, meu. É, olha lá o Geras Crosvaldo. E aí, mano? Geroscláudio, Geras e Claudio, aí? tá bom? Oi, tudo bem? Na Sim. verdade, nada bem, né? Eu vim informar vocês que é chegada a grande hora do Pikachu e a Pichu enfrentarem o Mewtwo. Meu Deus, eu estava Ai, Pikachu! ansioso para essa situação, mas calma aí, deixa eu fechar essa porta aqui rapidão. Eu quero um pouco de privacidade. Eu estava pensando uma coisa, cara. Você ficou O sabendo quê? que o meu pai, né, ele vai ter que reproduzir mais Pikachuzinhos com a minha mãe, porque a equipe Rocket tá querendo mais Pikachus, né? Sim, fiquei sabendo, sim. Daí o que eu tava falando pro meu pai é que eu quero ser filho único, bicho. Eu não quero que tenha mais Pikachu, não. E aí, Tá, você precisa dar uma mas o. força, porque a gente tá querendo escapar. Porque o chefe, como ele quer mais Pikachuzinhos, eu acho que mesmo eu e a Pichu ganhando do Mewtwo, né? Que a gente vai dar um pau nesse Mewtwo, você tá ligado, né? Você vai Não ganhar. sei não, hein? Você vai ganhar sim, não é, Pichu? Aí, ó, viu? Quero só ver. A gente vai ganhar do Mewtwo e já vai apostando na gente, né? Porque senão você vai perder dólares. Vai perder dinheiro. É. Se você não ganhar, sabe que vai levar uns cascudos, né? Relaxa. Chicotada. Não, sem chicotada. Oxi. Que bagulho chato. Guarda esse chicote aí, meu. Presta Tá. atenção. Daí é o seguinte, então. Eu não posso fazer nada quanto a isso, Pikachu. Por que não? Se o chefe descobre, ele acaba comigo. É só você ser mais esperto que o chefe, meu. Faz de uma maneira que ele não saiba. Porque eu preciso sumir daqui com a minha família depois dessa luta. Eu vou tentar do jeito certo, que é ganhando e pedindo. Se não der certo, que eu acho que não vai dar, a gente precisa bolar uma rota de escape. Eu preciso fugir Caramba. com a minha família. Você precisa me dar um jeito, meu. Vai pensando num jeito aí. Você não falou que gosta de mim? Você precisa ser do bem uma vez na sua vida, meu. Imagina se fosse sua família aqui. Você preso nesse lugar pro resto da Ah, sua vida, mas meu. eu te ajudei demais, Pikachu. Eu vou acabar me ferrando por isso, Vai viu? nada, relaxa. É que eu não posso falar isso lá na frente das câmeras, né? Aí, ô pai, se Oi, liga, meu. filho. Você tá ligado, né? Você tá ligado que a gente vai ter que escapar, eu acho, no final das contas, que nem a gente tava conversando ali agora há pouco, né? Acho que vai ter que É, escapar. filho, eu não sei se vai ser a melhor opção a gente fugir, viu? Assim. Fazer o quê, meu? Vai ficar aqui o resto das nossas vidas? Oxi. Filho, a gente vai ter que fazer o que eles estão pedindo, né? Ah, mas não precisa ficar fazendo o que eles estão pedindo o resto da vida, né, meu? Faz até quando dá. Tá, pelo amor de Deus, pai. Eu achei até que você realmente fosse o Pikachu do S, mas não tá aparecendo mais que você era o Filho, eu Pikachu do sou. S. Porque, né, se fosse de verdade, você ia dar o choque do trovão aí e fugia todo mundo agora. Não, não é bem assim não, filho. A minha família tá envolvida, não posso deixar que nada de ruim aconteça com você, com a mamãe. Já tá acontecendo tudo, Mas pai. se eu negar, pode Oxi. ser tudo pior, filho. Se tentar fugir, se. Não sei o que pode acontecer. Aí eu não vou mais falar nada, viu, Geras Crosvaldo? Tá difícil, viu? Esse negócio aqui de ficar morando aqui nesse lugar. Então, vamos lutar contra o Mewtwo agora mesmo, né? Sim, vocês irão lutar contra ele agora e eu acho que a gente já tá demorando muito pra ir Tá, lá, mas viu? o meu pai, ele vai poder ir lá assistir ou já vai querer já. Vocês já vão encher o saco dele logo pra fazer mais Pikachu. Pelo amor de Deus, viu? Que bagulho Já tá na hora chato. do seu pai ir pra lá. Pra onde? Procriar. Ah, que saco! Pai! Nossa, Olá, eu não filho. quero Eu tenho que ir. mais irmãozinhos. Vamos lá, Ô, bicho, senão vai. Pikachu! Tá pronto pra tomar uma surra do Mewtwo? Não tô pronto, não. Até porque eu não vou tomar essa surra, tá bom? Ele vai ganhar, tá bom? É, nós vamos ganhar, Pichu. Relaxa. Tá bom. Vou fingir que acredito. Ô, G, leve esse raio-x pra procriar. Tá, Ah, pode deixar que eu vou levar ele. meu. Vem comigo, aí. Que saco, meu. Vou lá, ô, G. Vou esperar você lá no bagulho. Tá bom. Que saco. Sério, Pichu. Ferrou a Bahia, meu.
E o Mewtwo não tá aqui até agora. Aff, a gente vai ter que ficar esperando esse cara aqui. Esperando, meu. Eu odeio esperar, você sabe que eu sou ansioso, né, Psyu? Você é ansiosa? Calma! Eu sou também. Mas calma! Tu não quer ter irmãozinho, não? Eu não quero ter irmãozinho nem irmãzinha. Porque eu vou ter que... Eu vou ter que compartilhar os meus chocolates. Eu não gosto de compartilhar chocolates. E quando eu ter irmãozinho, eu vou ter que compartilhar. Ai, mas vamos ter que... Você tem irmão? Não. Ah, então por isso. É por isso. Uns amigos meus têm irmão, eles têm que compartilhar os doces. Aí eu não gosto. Vamos esperar esse Mewtwo então logo. Que meu Deus do céu, estou bravo. Eu vou descontar a minha raiva nele. Espero que você desconte a sua também. Tá, vamos esperar esse Mewtwo aqui, que vai... Tomara que não demore. Caramba, o Pichu, tá demorando demais esse Mewtwo, meu. Ele tá achando o quê, meu? Que a gente tem todo o tempo do mundo? Não é possível. Tô ansiosa. Olha, chegou. Ó, cara. Olá, Pikachu e Pichu. Demorou muito, pelo amor de Deus. A gente cansou, hein? É? Você tava o quê? Tá com diarreia? Ah, é. Vamos logo com isso. Tá. Vocês não vão ganhar de mim nunca. Tava cagando, não é possível, meu. Para de falar. Para de falar, vai lá pro seu lugar. Só fala besteira. É, eu tô esperando aquele Geras Crossvaldo pra ele vir apresentar a luta aqui. Ele demora muito também. Eu vou dar uma olhada ele aqui. Ele tá demorando. É, ele tem que vir logo aqui pra apresentar a luta, né, meu? Que pelo amor de Deus, o Mewtwo demorou de um lado. Ele demora de outro e não dá. Ah. Pena, mano. Ah, eu vou ganhar isso logo. Você voa ainda, ganha logo. Você acha o quê, meu? Só porque você tá ganhando há 10 anos seguidos. Eu sou o melhor. Ah, tá. O melhor. Ninguém é páreo pra mim. Só porque você ganhou 10 anos seguidos, Savadarosa, que você tá achando que você vai ganhar todo o resto, né? Bom, vou ganhar mais 10, mais 20. Coitado de você, você vai ver. Ai, caraca. Tomara que chegue logo, viu, esse Geras Crossvaldo. Cheguei. Ô, oh, meu Deus. Graças a Deus, ah. Tava demorando também. Já não chega o Mewtwo que tava com diarreia, aparentemente. Tava demorando também. Tava desrolando. Para de reclamar, eu tava desrolando uns negócios muito loucos ali, depois eu te conto. Tá bom, tomara que seja coisa boa, viu? É, apresenta essa badarosca aí, pelo amor de Deus. Vamos logo com isso. É, tá perdendo meu tempo aqui. Senhoras e senhores, é chegada a grande final da nossa liga da equipe Rocket. Aqui, do nosso lado esquerdo, nós temos o nosso grande vencedor, invicto há 10 anos. Vem ganhando tudo e ninguém consegue pará-lo. O Pichu, ele tá falando pra essas câmeras aí, ó, que tá fazendo live stream. Olha aqui. E agora? Deve ter umas 100 mil pessoas assistindo nós. Será? Deve ser. Do nosso lado direito, temos aqui os iniciantes, sortudos, vem aí mostrando um pouco da sua capacidade para as pessoas, apesar de serem pequenos, até que não são tão fracos. Olha, primeira vez que ele fala bem de nós. Mewtwo, tome cuidado. Do nosso lado esquerdo, Pikachu e Pichu. Aê, bicho, é nóis. Eu tenho minhas orelhinhas pontudas. Uau, patético dos escambau. Você ouviu isso? É, vamos lá, Pichu. Ô, se liga, vamos tentar aquele bagulho. A gente chega dando ataque. Se não der muito certo, a gente volta e tenta dar um choque de trovão. Tá? Dose dupla. Então vai cada um por um lado. Vai pela direita. Eita, pega. Ai, caraca. Ou. Oh. Ele voa. Ele voa, meu. Isso é ruim. Ai, meu Deus do céu, Pichu, acho que não vai dar certo. Ele é muito rápido. Ai, desgreta. Ai, meu Deus. Vai dar. Ai. Não vai dar certo, Pichu. Ele tá voando muito alto. Vamos tentar dar o choque do trovão. Em dose dupla, vai. Ai, calma aí. Vamos tentar fugir dele. Foge dele. Pra cá. Pra gente conseguir ter espaço pra dar o choque do trovão. Aí, agora. Vai, Pichu. Ai, quase caí pra fora. Quase caí pra fora. Choque do trovão! Aê! Pega fogo, bicho imundo do caramba! Tá pegando fogo mesmo, bicho! Será que ele sentiu nosso ataque? Volta aqui! Volta aqui o caramba! Você tá achando que é sacanagem minha, é? Que eu tô de brincadeira?
Você me deu um tapa na cabeça, você acha que eu não senti também? Ai, caraca. Toma, bicho. Ele parece que não toma. Aí ele não tá sentindo os ataques que eu estou dando nele. Bicho ferrou. Temos que usar alguma outra coisa nossa. Não vai dar, não.